rua. Para onde vamos, não precisamos de rua. Oi, gente! Eu sou a Lívia do Cabeceira e a gente tá aqui num mês muito diferente, né? A gente nunca fez nada parecido, eu acho, que é um mês de não-ficção. Então, nosso objetivo era pegar histórias, mas que não são ficção, né? Não são ficcionais. A gente já teve o primeiro vídeo, então se você ainda não viu, corre pra ver que o Rony falou sobre uma das obras de C.S. Lewis mais cruas, assim, vamos dizer. E hoje eu tô aqui pra falar de um livro bem diferente também. Talvez o livro mais diferentão que já passou aqui por esse canal. E com certeza, pro meu gosto, o livro mais bonito da minha estante. E vocês sabem quanto que isso é importante pra mim. Que é, nada mais, nada menos que De Volta para o Futuro, The Dark Side. Gente, esse livro é tão maravilhoso. Nossa, ele merecia só, tipo, como é que chama? Um tour por ele, assim, sabe? Um vídeo só falando sobre como a edição desse livro é bonita. Porque não é possível. Eu nunca vi um livro tão bonito igual esse. Mas, enfim. No meu último vídeo, que eu fiz um vlog de leitura, né, de Nárnia, eu falei que Nárnia, né, O Leão, Feiticeiro e Guarda-Roupa, tava no meu top 2 filmes da vida. A outra metade desse top 2 não poderia ser nada mais, nada menos do que De Volta pro Futuro, a trilogia inteira, entendeu? Tipo assim, é um filme que eu vou passar de geração em geração até não sei quando, até pararem de disponibilizar esse filme, porque realmente é meu livro, é meu filme preferido da vida. Então, eu decidi me dar de presente, né, esse livrinho aqui, De Volta ao Futuro, que já fazia muito tempo que eu tava querendo ele, e aí no final do ano passado, resolvi me dar de presente. Aí você vai falar, ué, Lívia, mas De Volta ao Futuro não é uma história ficcional? Não é uma ficção científica? O que que tá fazendo aqui no mês dos não-ficção? É que, na verdade, esse livrinho aqui, ele não vai contar a história do filme, e sim, ele vai falar, é um livro-reportagem sobre os bastidores dessa trilogia tão icônica. Tava falando um pouco aí, né, sobre o meu amor, a minha história com esse livro. Lá, quando eu tinha uns 15, 16 anos, o meu pai me apresentou os filmes que ele assistiu pela primeira vez também, quando ele tinha essa idade, né, uns 15, 16 anos, quando o primeiro filme foi lançado lá em 1985 nos cinemas. Então, assim, na verdade, acho que foi um pouquinho antes, que eu devia ter uns 14 anos, quando meu pai me apresentou esse filme, e aí nasceu uma paixão toda, porque eu lembro de 2015 ser o marco dos 30 anos, e todo mundo tá falando sobre De Volta ao Futuro, e o filme sendo relançado no cinema, e altas exposições por aí. É, esse filme, assim, ele tem um peso pra cultura popular e no nicho ficção científica, assim, gigantesco. E a partir daí também, não só pra mim, né, mas pro meu irmão, aqui em casa todo mundo, a gente é muito fã desse filme, tipo, de tudo, da história dos atores, da trilha sonora, dos efeitos especiais, que são maravilhosos, de tudo, literalmente tudo. Eu amo esse filme. É aquele tipo de filme que parece que toda vez que você assiste, parece que você percebe alguma coisa diferente, você entende algo diferente. Então, é simplesmente o filme da minha vida. E aí, eu quis ler um pouquinho sobre os bastidores. Pra falar a verdade, tem muitas histórias aqui que se tornaram meio que lendas entre os fãs. Então, meio que pra você testar se aquela pessoa é fã de verdade ou se ela só assistiu por assistir, meio que você entra num assunto, assim, sobre algum tipo de lenda. Ou você ficou sabendo que tal coisa aconteceu? E a pessoa fala, nossa, sim, claro, com certeza. Ou senão a pessoa, ah, jura? Aí você sabe, não é fã. Como que não sabe ainda sobre isso, entendeu? Então, tem várias lendas, assim, dos bastidores dos filmes que esse cara chamado Casey Gaines, esse autor aqui, resolveu trazer e pesquisar a fundo essas histórias e outras histórias, né, que aconteceram durante todo o processo de produção dessa trilogia inteira. Então foi lá de 1980 e pouquinho até quase os anos 90 de produção desse grande filme De Volta para o Futuro, né? Casey Gaines, que é o autor desse livro aqui, ele é um historiador da cultura pop. O que significa que ele escreve livros, assim, de bastidores e sobre outros pilares aí da cultura pop e outras coisas tão marcantes da cultura pop, como, por exemplo, o filme ET e outras coisas, assim. Ele é um historiador da cultura pop, então é um trabalho legal. Gostaria de ter esse trabalho, talvez. Talvez não, porque dá muito trabalho. Nesse livro aqui, por exemplo, ele juntou mais de 500 horas de entrevista em 20 meses, que ele foi atrás de elenco, de produção desse filme, pra poder pegar os relatos e fazer um livro-reportagem completinho aqui
pra gente. Com certeza, ele não conseguiu... Na verdade, ele não conseguiu falar com todos os atores, nem todo o pessoal da produção, mas ele conseguiu falar com gente muito importante, gente que tava envolvida ali no centro de tudo. Então, por exemplo, o Christopher Lloyd, né, que é o que faz o Dr. Brown, ele é uma das pessoas que contribuiu com entrevistas para esse livro aqui e vários outros. E aí ele vai falar justamente sobre essas lendas, né, ir atrás da fonte oficial do que realmente aconteceu e também trazer outras histórias que a gente ainda não conhecia sobre os bastidores desse filme. Ele começa então contando sobre como Bob Zemeckis e Bob Gale, dois estudantes de cinema que se conheceram na aula de cinema, tiveram essa ideia maluca sobre um menino que volta no tempo e impede os pais de conhecerem, o que que isso acarretaria e tudo mais. E como que essa ideia doida deles veio a se tornar esse livro aqui. Esse livro não, o filme. Aqui também no livro fala assim: os filmes, acreditavam eles, deveriam ser divertidos para o público em geral, em primeiro lugar. O benefício adicional viria quando uma pessoa refletisse sobre ao que tinha acabado de assistir e percebesse que havia mais do que se pensava inicialmente. Então eles concordavam muito, eles tinham uma visão muito parecida sobre como deveriam ser os filmes e tudo mais. E eles se juntaram aí e viraram uma duplinha de Hollywood. E um dos primeiros projetos que eles tiveram, o primeiro com certeza de grande escala, assim, de grande sucesso, foi De Volta pro Futuro. E assim eles se tornaram, né, roteiristas desse filme. E o Bob Zemeckis, inclusive, foi o diretor, produtor? Diretor. E daí, enfim, gente, vamos resumir a obra aqui. Ele vai contar toda a saga que foi para eles conseguirem fazer com que uma produtora comprasse a ideia deles, né? Porque tava todo mundo achando que a ideia de viagem no tempo era um negócio meio maluco demais. Na época as pessoas estavam querendo ver histórias mais reais, histórias mais, sabe, que elas pudessem se relacionar. E eles não estavam, tipo, entendendo a ideia que esse filme era justamente isso, só que uma pitadinha de ficção científica. Então eles demoraram para que uma produtora, um estúdio conseguisse aceitasse produzir o filme deles. Vai contar também todo o envolvimento deles com o Steven Spielberg, né, que eles tiveram ali um contato com ele, que acabou abrindo portas. Vai contar da correria com os prazos, tipo assim, de repente eles tinham 3 meses para terminar o filme e tá no cinema. Um negócio muito doido, assim. Mudança de roteiro, mudança de casting, né, de elenco. Teve muita mudança de elenco ao longo da produção desses 3 filmes. E, enfim, diversas outras histórias dos bastidores e como sucederam os eventos que aconteceram e que fizeram esse filme ser tão marcante, assim, pra não só uma geração, mas todas as gerações pós essa. No meio disso tudo, ele vai falar sobre o primeiro Marty McFly. Hoje em dia, a gente, assim, pelo menos eu não consigo pensar em outra pessoa sendo o protagonista desse filme, senão Michael J. Fox. Ele é a cara do Marty. Tipo, pra mim, ele é igual o menino do Harry Potter, é pra sempre Harry Potter. Ele é pra sempre o Marty McFly, entendeu? Independente de quantos anos ele tenha hoje, sei lá, ele deve ter uns 60 anos. Mas na época em que eles estavam rodando esse filme, que eles precisavam gravar esse filme, o Michael J. Fox estava participando de uma série de TV, uma sitcom, que tinha várias temporadas, enfim, ele tinha um contrato com essa série. E ele não poderia gravar as duas coisas ao mesmo tempo. Então eles tiveram que abrir mão da ideia inicial, que era contratar o Michael J. Fox para fazer o Marty McFly, e contrataram um outro ator chamado Eric Stoltz. Qual que foi a questão, então? Como que no final das contas, então, eles voltaram a ter o Michael J. Fox como Marty McFly? O Eric Stoltz, ele era um bom ator, mas ele era um ator, vamos dizer assim, um pouco mais dramático em todos os sentidos. Ele criou laços ali com o pessoal do elenco, amizades e também inimizades, né? Tem histórias aí de que ele socou de verdade o ator que faz o Biff, né, naquela cena que o Marty bate no Biff. Enfim, tem todos uns rolês, assim, meio doido por trás. Tinha algumas pessoas que, assim, não iam muito com a cara dele, porque ele era meio cara fechada, assim. E ele gostava de dar pitacos, né, e de querer mudar muito. Ele não queria se submeter ali à personalidade pensada pro Marty McFly. Ele não queria fazer as palhaçadas, tipo, vestir a calça e cair no chão, e essas coisas. Não era a praia dele, não era o estilo de atuação dele, ele não se sentia bem fazendo. Então, ele acabou sendo um Marty muito mais sério do que a gente vê nos filmes hoje, né? Só que a questão é que eles chegaram a gravar o filme quase que inteiro. Tipo, eles estavam literalmente na reta final de gravações quando os Bobs decidiram demitir o Eric.
O Eric, ele era uma pessoa muito séria. Por exemplo, tem um relato aqui que eles contam de uma vez que eles estavam numa leitura de roteiro, né? E a Lia Thompson, que é a que faz a Lorraine, ela conta assim, que depois que eles acabaram de ler o roteiro, todo mundo estava tipo, isso foi tão legal. E ele levantou a questão de que é realmente meio estranho e triste que todas as pessoas que Marty ama se lembrarem de um passado que ele não viveu. Ele se lembra de um passado completamente diferente. Então tá todo mundo assim empolgado com o projeto. No final, o final é tipo, é um final feliz, né? Pra quem não assistiu, é um final feliz. Ele volta pro futuro e o passado dele meio que mudou, mas pra uma vida melhor. O pai dele se torna uma pessoa melhor, a mãe dele se torna uma pessoa melhor, os irmãos também. Tudo na vida dele se torna melhor. E aí ele fala assim, nossa, mas é triste, né? Porque o passado que ele lembra não é o passado que as pessoas ao redor dele se lembram. Então, tipo assim, ele via drama onde não era a intenção colocar drama, sabe? Era pra ser um final feliz, tava todo mundo empolgado. E ele levantava esse tipo de questão. Então ele era um ator bem mais sério, mas que trazia, assim, coisas mais pesadas pra história. E aí, quando eles tiveram que substituir o Eric, inclusive, né, ele não ficou nada feliz com isso. Eu também não ficaria, então não julgo. Nessa época já, eles já tinham rodado bastante tempo o filme. O Michael J. Fox, a série dele, ia ter que passar por um hiatus, porque uma pessoa lá do elenco ficou grávida e eles teriam que dar um pause nas gravações pra ela poder, enfim, ficar com a barriga e ter a criança e tudo mais. E aí isso deu um tempo pra que o Michael pudesse gravar De Volta pro Futuro, no intervalo das gravações. E durante um tempo, inclusive, ele ainda tinha, acho que, sei lá, mais um tempo que ele precisaria terminar aquela temporada da série, só que ele já precisava gravar, porque eles já tinham gravado basicamente o filme inteiro e eles iam ter que regravar. Eles tinham um prazo pra entregar o filme, porque já tinha data de estreia, já tava, assim, tudo numa correria. Ele teve que gravar as duas coisas ao mesmo tempo, enquanto ele fazia aula de guitarra pra poder tocar a música lá do final. Eu sei que a vida do cara ficou, tipo assim, super corrida. Ele saía de um set e ia pro outro. Aí no final de semana ele fazia aula de guitarra. Era um negócio muito doido, assim. Mas deu certo, graças a Deus. E apesar, assim, do retrabalho de todo mundo, acho que o resultado compensou. E o sucesso que o filme fez também, tudo que arrecadou no final das contas. Eles tiveram que regravar basicamente todas as cenas, porque, tipo assim, a maior parte do filme, as cenas incluem o personagem principal, né, que é o Marty. Então, como eles substituíram literalmente o protagonista, eles tiveram que regravar quase que tudo. E o livro tá cheio de fofocas e histórias desse tipo. Tiveram outras trocas de elenco também, que geraram altos bafafás e rolos aí, mas que eu não vou nem entrar aqui, porque senão a gente vai se estender demais, o vídeo já tá grande. Mas que com certeza vale a pena você ler todas essas histórias de bastidores e tudo mais, é muito legal de acompanhar. Enfim, aqui a gente descobre também que De Volta pro Futuro era, na verdade, pra ser um filme único. Não que os três filmes seriam uma história só. Era pra acabar naquele momento que o Marty tá voltando pra 2015 com o Dr. Brown e com a Jennifer. Esse era o fim de tudo, era só até aí que eles tinham planejado, era pra ser um filme solo e acabar. Só que acabou gerando um grande sucesso que meio que obrigou eles a fazer uma sequência. E aí, na hora de pensar a sequência, eles já pensaram em mais o terceiro filme, tanto que o segundo e o terceiro filme foram gravados juntos. Olha o que o livro fala sobre essa cena final e o que ela representava. Porque, pra quem não sabe, o primeiro filme termina com uma cena e o segundo filme começa exatamente naquele momento. Tipo, começa literalmente de onde parou. Por isso que a gente fala que dá pra ser um grande filme, né? Esses três. Os três filmes poderiam ser uma coisa só. Porque um começa literalmente onde o outro parou. Mas olha o que ele fala aqui sobre essa cena final do primeiro filme. O final de Volta para o Futuro, com os dois protagonistas e Jennifer decolando na máquina do tempo de Doc, foi projetado para ser um momento irônico. Aqui vamos nós, mais uma vez, para o nosso herói, que depois de passar o filme todo tentando resolver um problema entre seus pais no passado, agora tinha de ir para o futuro, a fim de corrigir um problema com a próxima geração dos McFly. Então era pra ser um negócio tipo assim, nossa, passou o filme todo resolvendo problema dos pais, agora vai ter que resolver o problema dos filhos. Mas não tinha história, não tinha o que fazer, tipo, não tinha nada planejado. Era só pra, tipo, um momentinho irônico ali, pra acabar a história com
com aquela sensação de, tipo, a história nunca termina. Mas não foi bem assim. E ainda bem, porque o segundo filme é muito icônico, entendeu? Tudo que eles falam, tudo que eles previram sobre 2015 é bizarro. Então, tipo, se você nunca viu todas as coisas que De Volta pro Futuro previu sobre 2015, pesquisa aí na internet. Vocês vão ver, tem um monte de coisa. A última história que eu quero contar pra gente, antes de ir pras considerações finais aqui e a gente acabar esse vídeo, é sobre uma dublê chamada Cheryl Wheeler. Ela era uma das pessoas ali da gangue do Biff. Aliás, não é do Biff, né? Mas do descendente do Biff. Lá em 2015, e naquela perseguição lá da torre, e aconteceu que houve um acidente no set. E na hora da gravação, né? Elas já tinham passado pelos ensaios e tudo mais. E na hora da gravação, ela caiu de cara de uma altura de 9 metros direto no concreto. Era tipo assim, se ela tivesse caído de cabeça, se ela tivesse caído de costas, se ela tivesse caído, basicamente qualquer outra posição, ela teria morrido. Mas ela caiu de cara, então ela quebrou todos os ossos do rosto. E, enfim, foi aquele trauma e todo mundo tipo, meu Deus, e agora a gente tem que parar a produção? Foi um rolo. Mas depois, enfim, resumindo toda a história, ela se recuperou, ela quis voltar a ser dublê. A partir desse momento, a carreira dela decolou assim, ela se tornou uma das principais dublês de Hollywood. Mas infelizmente, gente, eu tava pesquisando sobre ela agora antes de filmar esse vídeo e eu descobri que ela foi assassinada em 2020 pelo ex-marido dela. Ela e o marido dela foram assassinados pelo ex-marido. Vocês acreditam? Que história triste dessa moça? Eu fiquei chocada, mas nesse acidente do De Volta pro Futuro, ela se recuperou. E, enfim, teve uma grande carreira depois disso. Enfim, são tantas histórias, gente, que eu literalmente poderia ficar aqui horas falando sobre isso com vocês. Sem me cansar, mas o vídeo já tá muito extenso, tô vendo aqui. Mas, no geral, essa leitura foi muito gostosa de fazer. Eu acho que principalmente porque eu sou muito fã da saga. Mas eu acredito que pra quem gosta de saber de bastidores ou gosta de uma boa reportagem mesmo, vai gostar dessa história, mesmo sem ser um super fã de Volta pro Futuro. Mas se você for de Volta pro Futuro... Se você for fã de Volta pro Futuro, essa é uma leitura indispensável, porque é muito legal de acompanhar todos os bastidores, todas as decisões, tudo que tava se passando, todas as questões com a trilha sonora, da onde surgiu, se aquela a música foi feita só pra esse filme, porque, tipo assim, gente, a trilha sonora desse filme também é perfeita. Enfim, ele fala sobre detalhes, assim, de diversas coisas, questão de marketing da época, questão de produtora, questão de tretas entre os atores e tudo mais, histórias, tudo que se passava. Enfim, tem muitas histórias aqui, é muito legal. Se você, por exemplo, nunca leu um livro reportagem na vida, eu te indico fortemente ler esse livro aqui, principalmente se você for mais da cultura pop, assim como eu, gostar de filmes e tudo mais, porque é um livro super leve e fácil de entender, entendeu? Tem livros reportagens aí, eu imagino que sejam sobre assuntos mais científicos, talvez, ou mais pesados, né? Apesar de que esse foi o segundo livro reportagem que eu li, e o primeiro foi do Rony, então vocês cobrem ele pra ele lançar em algum lugar, vocês poderem ler também. Mas eu amei ler esse livro aqui. E, gente, assim, isso foi uma resenha de livro, mas eu me senti fazendo um conteúdo aqui de filmes e tudo mais. Inclusive, eu tava pensando de fazer um, tipo, um quadro no canal pra falar sobre livros que, de alguma maneira, tenham a ver com literatura. Então, tipo, adaptações ou livros inspirados em adaptações. A gente falar mais sobre isso, né? Não precisa ser um quadro oficial, não. Mas a gente falar mais sobre adaptações, tipo, séries, filmes, que tenham a ver com o nosso mundo literário aqui. O que vocês acham? Vocês gostariam de assistir esse tipo de conteúdo? Porque eu amaria fazer. Inclusive, já tenho ideias pra vídeos próximos, assim, num futuro próximo. Mas, enfim, é isso. Por hoje é só. Fiquem ligados, porque, assim, esse mês o nosso tema tá um pouco eclético, que nem os nossos vídeos estão meio ecléticos. Então, os próximos vídeos também vão estar bem diferentes do que o meu e do Rony, que já foi um diferente do outro. Mas acho que vocês vão gostar bastante. Não percam o vídeo da próxima semana. Se inscrevam no canal, ative o sininho, manda pro seu amigo. E volte sempre nesse canal. Ah, outra coisa. De Volta pro Futuro, os bastidores. É digno da sua cabeceira? Deveria ser só por essa edição maravilhosa aqui. Não precisa nem ler, só ter. Mas lê também, que é legal. E é isso, gente. Um beijo. E até o próximo vídeo.